A gente vai junto agora mostrar aqui uma cachoeira lindíssima. Você vai curtir muito e você desde já está convidado para conhecer esse lugar. Aqui tem uma escada para você subir. Olha só, tem essa pedra aqui, ó, como ela é enorme. Vamos passar ao lado dessa pedra. É um lugar que você tem que ter cuidado para andar. Andar com muito cuidado. Aqui tem uma ponte que você atravessa, certo? Agora estamos em plena selva aqui, gente. Só para vocês terem noção. Olha só que coisa linda para você observar. Ó. Aqui você já tem uma pequena noção do que é essa cachoeira. É lindo, cara. Há um rio cujas águas são limpas, há um rio cujas fontes não cessam, há um rio que corre do trono de Deus. Há um rio que desceu de sua glória, há um rio que morreu numa cruz, mas esse rio ao terceiro dia ressuscitou. Eu vou mergulhar nos teus rios, eu vou mergulhar, você vai mergulhar nas suas fontes, eu vou mergulhar nos teus rios, Jesus é o rio, eu vou mergulhar nas suas fontes. Há um rio cujas águas são limpas, há um rio cujas fontes não cessam, há um rio que corre do trono de Deus, há um rio que desceu de sua glória, há um rio que morreu numa cruz, mas esse rio ao terceiro dia ressuscitou. Eu vou mergulhar nos teus rios, Jesus, eu vou mergulhar nas suas fontes, eu vou mergulhar nos teus rios, Jesus, eu vou mergulhar nas suas fontes. Sara, me cura, transforma, restaura o meu coração. Me limpa, me sara, me cura, restaura, transforma o meu coração. Me limpa, me sara, me cura, restaura, transforma o meu coração. Me limpa, me sara, me cura, transforma, restaura o meu coração. Eu vou mergulhar nos teus rios, eu vou mergulhar nas tuas fontes, eu vou mergulhar nos teus rios, eu vou mergulhar nas tuas fontes.
suas fontes não cessam. Há um rio que corre do trono de Deus. Há um rio que desceu de sua glória. Há um rio que morreu em uma cruz, mas esse rio ao terceiro dia ressuscitou. Eu vou mergulhar nos teus rios, Jesus. Eu vou mergulhar nas tuas fontes. Eu vou mergulhar